espetáculo, sabe, já fizemos muitas turnês, já foram muitas produções apresentadas ao público, portanto, ano após ano é sempre um dilema escolher o que vamos apresentar novamente, de novo, que possa entusiasmar as pessoas e que nos possa entusiasmar a nós. Este ano tivemos a ideia de sem intervalo, porque poderíamos ter um intervalo, e há espetáculos que acontecem dessa maneira, sem intervalo, mudar completamente de decor, de forma de estar em palco entre a primeira parte e a segunda, e todo o concerto é baseado nisso, nessa surpresa do decor que aparece na segunda parte, e também, claro, num novo repertório muito renovado com este novo disco e outras canções lá para trás, mas principalmente com este novo disco. Eu acho que ainda tenho tanta coisa, tantos discos que eu gostava de fazer, que como espetáculos, que claro que vou acabar por não fazer isso tudo, porque não vai haver tempo para isso. Agora, dentro daquilo que eu queria, das coisas que eu tenho na cabeça, isto claro que é o disco que eu sentia mais neste momento. Sim. E este palco continua a ter uma responsabilidade muito grande? Toda a vida há de ter, porque... que eu continuo em palco a sentir os mesmos medos, a mesma responsabilidade de falhar, medo de falhar, o medo que alguma coisa corra mal, a responsabilidade, o respeito que tenho pelas pessoas que aqui estão, portanto, naturalmente, ainda hoje entro em palco com alguns nervos à mistura, claro que sim. Eu, felizmente, sou bem recebido em qualquer parte do mundo, como em qualquer parte deste país, do nosso Portugal. Agora, o Porto é realmente um grande público, isso sem dúvida que é. Esta sala é uma sala fantástica, é uma sala que foi recuperada e muito bem recuperada. É uma sala onde é muito agradável cantar e estou muito feliz por estar no Porto. Mas claro que diria a mesma coisa se o início da turnê fosse em Lisboa, ou se fosse em Évora, ou se fosse... Agora é no Porto e estou feliz. Fui eu que escolhi para que fosse o Porto, pois já não venho aqui há 3 anos, e estou muito feliz que seja no Porto.